Há 6 meses, o Supremo bateu o martelo. Reconheceu a união entre pessoas do mesmo sexo. Mas quem quiser tentar descobrir o número exato de casais que estão oficializando a relação, vai ter que esperar até 2020. A repórter Mônica Sanches conta por quê. O direito foi conquistado há quase 6 meses, mas até agora várias perguntas estão sem resposta. Quantas uniões estáveis homoafetivas já foram registradas no Brasil? Quantos casais gays formalizam esta união por mesmo país? Quais são os estados ou cidades com o maior número destes registros? As dúvidas existem porque as declarações de união estável entre homossexuais ou heterossexuais são notificadas aos tribunais numa classificação que envolve muitos tipos de documentos. Após o reconhecimento da união entre pessoas do mesmo sexo, muitos casais gays têm procurado oficializar a relação. De acordo com os resultados preliminares do último censo, realizado no ano passado, 60 mil casais vivem em união homoafetiva no Brasil. A região sudeste concentra pouco mais da metade destes casais, seguida pela nordeste, depois a sul e a centro-oeste. Os estados da região norte têm o menor número de uniões entre pessoas do mesmo sexo. O próximo censo, por enquanto, está previsto para 2020, um prazo longo para detectar estas mudanças na população. As políticas públicas devem se basear em estatísticas e os especialistas em direito afirmam que a sociedade precisa conhecer as suas características. Ter levantamentos dos conteúdos de tantos documentos, senão aumentam as dificuldades para criar ações que atendam às necessidades de toda a população. Para este professor de direito, a falta de dados também prejudica a fiscalização dos cartórios. Essas estatísticas são pistas para você fiscalizar a atividade desses cartórios. Então, se você tem um determinado cartório que não faz de união estável homoafetiva, isso é uma pista para um mau funcionamento desse cartório, que estaria restringindo o acesso à justiça desses cidadãos.